moleque, né? Tentando fazer laçado, hein, Jota? Tô pensando. Isso, garoto. Vai esfregado, galera. Vai. Só o jeito que eles pegam o Isabel. É o mesmo. Isso! 2 pontos. Jota. 2x2, hein? Tá escalando pra pegar, hein? Encaixa. Não aceita não, boa. Vantagem, hein? Ele só tá uma vantagem à frente, Jô. Na tranquilidade. Vai ter que estar com a pressãozinha pra passar, hein? Tá uma vantagem na frente. Mata a mão pra subir. Mata a mão que sobe, mano. Isso. Sobe. Vai ter que dar um gás, hein? Falta 3 minutos. Tá aberto. Isso. Vai se ajeitando. Pega as pegadas. Joga essa perna pra trás. Pega as pegadas certinho. Aí melhorando a pegada. Isso. Eu acho que dá pra levar, hein? Vai tentar te levar, Jô. Cuidado com o braço aí dentro. Sai. Puxa o braço, ó. Puxa o braço. Vou encurtar esse braço. Pressão pra passagem, ó. Ele tá abrindo a guarda toda hora. Cuidado com esses laçados de lapela aí, ó. Minuto 50, Jota, então uma vantagem na frente. Amarelo, vamos dar força agora com o amarelo. Você vai tentar um calorzinho pra passar, Jota. Agora não é hora de jogar a força, não. Encaixa tudo. Isso, dá pressão que tá cansado. De novo. Agora passa. Vamos. Tira o braço e passa. O joelho ele vai espetar. Vamos. O joelho de novo vai espetar. Mesma coisa. Mata, vai nas duas lapelas, estica ele, mano, pra fazer aquela passagem. Olha a cadeirinha. Já, quando ele, você vai tentar pressão passar. Falta 30 segundos. Dá pressão, Jô.